Quem que tá vindo, amor? Quem? Meu pai. Seu pai? Ai, meu Deus, que felicidade! Água Júnior. Olha quem vem ali. Olha quem vem. Quem é? Papai! Papai tem mamãe ali, papai. Quem te deixou mais feliz assim? Foi o papai. Ah! Tá esperando quem? O papai. Com quê? Papai. Pra que você tá esperando o papai? Apeta. Ah, tá. Vamos subir e esperar em casa? Não. Fala, vou nada. Mãe, nana.